Olá, meu nome é Ken Boy, tenho 39 anos. Eu nasci na praia, na mesma cidade da Barbie e da Priscila. Eu e a Barbie éramos muito amigos e a Priscila morria de ciúme. Que legal, né? Vou fazer um castelinho de A gente brincava junto na areia todos os dias. aquela menina. Quando cresci um pouco, meus pais se mudaram para uma cidadezinha. Bárbara foi minha babá por um tempinho. Mudamos para a cidade Jardim. Eu já era adulto quando Priscila também mudou para a cidade e passou um bom tempo me enganando, dizendo ser a Barbie. Quando Barbie veio para a cidade também, eu descobri tudo. Peraí, você não é a Barbie. Como assim não sou a Ela é Barbie? a Barbie. Não, eu sou a Barbie. Você quer que eu te mostre meus documentos agora? Mas então quem é você? Eu sou a Priscila. Me desculpe. Priscila! Mãe, você se passou por mim, sua Ai, me falsa! solta! Bem que eu achei estranho. Ela é bem diferente de você. Ai, Ken, como você foi bobo? Podemos ficar juntos agora. Confesso que no início do meu relacionamento com a Barbie, eu me envolvi com a Ashley. Mas foi só um beijinho, nada demais. Casei com a Barbie e tivemos a nossa filha, a Paula. Somos surfistas e viajamos muito para a praia. Nós não guardamos rancor de Priscila. Já está tudo bem. Como vocês já devem ter visto, eu participei de novelas e também do SOB, Stars of Barbie. Eu fui ganhadora em 2014. Quem quiser entrar no blog do Stars of Barbie é stars-of-barbie.blogspot.com.br. Está o link aí embaixo, hein, gente? Bom, continuando a minha vida, fui também aos acampamentos da família Fashionista. Tem vídeos aí se você quiser ver. Uma frase famosa minha é: Mini cascatinha do quê?